Ou será que vem a Taizinha? Vem a Taizinha na trave! Tá viva ainda! Tira a defesa! Afasta Agus! Tá marcando 28.4 nesse momento, já chegou a bater 29. Então a gente tem previsão de parada técnica durante a partida. Bola enfiada pra Cris, chegou batendo de primeira sobre o gol! Guga? Gi Fernandes, toca no meio, Kathleen, cai por dentro, Cris, com a canhota ela tenta o passe para na Agus. Agostina sai jogando, essa é a Cris, sai pro Flamengo que tapa, a camisa 8, atenção, deu pra Crivellari, tá no ataque, Darlene livre, bateu pro gol, pra fora, Crivellari perdeu. O toque da Cris, ela partiu de trás, condição absolutamente legal. A Darlene pedindo aqui embaixo, ela preferiu com o pé direito tirar da Camila Rodrigues, tirou demais. Que chance, caiu na pessoa certa, quem tem tanto... Virou de costas, ficou olhando pra mim e não sabia nem o que falar, até sentou depois da jogada. Mais uma para Darlene, vem o Flamengo começa bem o jogo. Crivellari, atenção, Leidiane tá pedindo, já levantou a cabeça, deu para Leide. Gol do Flamengo! De novo! Como se fosse uma reprise, um replay do jogo de ida. Decisão, mete fogo. Decisão das quartas de final do Campeonato Brasileiro Feminino. Agora vai bem a Crivellari, espera o momento certo. Condição aparentemente legal, mesmo assim ajustada a posição da Leide. Olha a Crivellari, já levantou a cabeça, deu pra ela de primeira pro fundo do gol. Aqui tá 1-0 pro Flamengo. No agregado, no somado, 3-2 pro Santos, que por enquanto vai avançando. Vamos bater metade do primeiro tempo de bola rolando. Bia Menezes com a canhota, cruzou na primeira trave, olha o gol! Kathleen! Gol! Do Santos! Da prata da casa! Dessa menina que é uma joia! Ela toca meio que de nuca com a lateral da cabeça, só pra resvalar com inteligência pro fundo do gol! Bia Menezes bate o escanteio, a Kathleen assim, ó, empata! Tudo igual na Vila, Paulo Nunes! É uma craque, né? Joga muito com a bola nos pés, é velocista e é muito rápida, né? Ela antecipa no primeiro pau o erro do sistema defensivo do Flamengo, não pode, tem que ter alguém ali à frente pra cortar essa primeira bola. Realmente é algo que tá sendo sentido aqui hoje. Mona Lisa... Bola solta na ponta, Duda levantou a cabeça, cruzou, passa pela Leide. E aí, Jucinara, caiu na boa, na canhota, ela bateu, explodiu na Camila Rodrigues. Rebote do Flamengo ainda, Cris, com a esquerda, chuta pra fora. Autorizada, Bia Menezes, de novo, na primeira trave, ela passa até a marca do pênalti, tira Cris. Sobra do Santos ainda, Bia levantou pra Yaya, defendeu, Bárbara. Yaya como elemento surpresa. Darlene, divide, perde. Fabi Simões, perde também. Duda, abriu bem. Atenção, Crivellari, pode bater cruzado. Defendeu, Camila Rodrigues. Escanteio pro Flamengo. Condição da Taizinha, se não era irregular, se ela não estava impedida. Quem vinha de trás era a Fabi Simões. O Santos recupera a posse da bola. Kathleen, autora do único gol do Peixe. Toca pra Brena, desce a capitã. Atenção, Bia Menezes, pra bater cruzado. Gol! O Santos vira o jogo, castiga Bia Menezes, ex-atleta do Flamengo contra a ex-equipe, ela quem mais desarmou no jogo de ida, ajudou demais a defesa, agora ajuda o ataque na partida de volta na Vila Belmiro, parabéns pra você, Bia Menezes. O Santos se solta, Gi, toca a bola, o Santos de pé em pé, Fabi Simões abriu, atenção, Cris está na grande área, o cruzamento facilitado por baixo para Agus tirar. A sobra do Santos, Gi cruzou para Kathleen, defendeu Bárbara, pega goleiro do Flamengo. Saída apertada da Bárbara por dentro, nunca é o recomendável. Brena,
Ataca o Santos. Brena, que passe para Fabi! Gol! Subiu a bandeira. O pé de apoio da Mona Lisa dava condição? Não dava. O joelho tá à frente. Impedimento confirmado. Bonita jogada da Darlene. A capitã solta. Duda, que passe para chegar batendo. Laísa! Foi prensada pela Bia Menezes de novo. Branca de Neve e o Caçador. Uma história cheia de ação e aventura hoje, meio-dia e meia. Olha a Fabi, a Fabi bateu. Bárbara espalmou, Kathleen. Fui influenciada. Olha só. Veio o Santos. Taizinha dominou, levantou a cabeça, cruzou de novo, Kathleen. Gol! De novo! Dela. Brasileiro feminino com dois gols de cabeça na camisa 7, a craque da galera. Bola da Bia Menezes pra Taizinha, da Taizinha pra Kathleen, pro fundo do gol, acabou! O Santos tenta o bicampeonato, elimina o Flamengo. Kathleen, dois gols no jogo. A Globo mergulha de cabeça na reta final do Brasileirão feminino, conta tudo. Bia Menezes, escanteio, tá batido, bola na boca do gol. Goleada com o gol da Camila Martins pro Santos. O Santos amplia. Essa... Mais uma jogadora importante, estava na campanha do Brasileirão em 2017, está de volta ao clube para tocar pro fundo do gol. 4 para o Santos, 1 pro Flamengo. A informação. Só sobre a comemoração aqui, as meninas do Santos estavam gritando, a 4 é ruim.